Olá, Pedro. No Minuto Senses de hoje, a gente vai falar um pouco sobre uma nova especialidade médica chamada tricologia. Essa especialidade médica surgiu devido à queixa de queda de cabelo frequente em nossos consultórios. Para realizar uma boa avaliação, necessitamos fazer uma história cuidadosa, um bom exame clínico, exames laboratoriais e muitos deles são bastante específicos para esse tipo de paciente. Após essa avaliação inicial, podemos saber qual é o verdadeiro fator da queda do cabelo, sendo o fator hormonal o mais importante. Mas também pode estar presente o fator nutricional, o fator emocional e o fator genético. O tratamento pode ser realizado com medicamentos via oral, com medicamentos tópicos e agora a gente tem usado bastante a mesoterapia capilar, que consiste na aplicação de produtos, de substâncias no couro cabeludo para o crescimento do cabelo. Quando o paciente já não apresenta uma formação para um novo folículo piloso, a gente indica o transplante capilar. Hoje em dia, o transplante capilar está fugindo daquele estigma de cabelo de boneca. Aquele estigma ficava feio devido aos micropunches que era utilizado ultimamente com vários fios de cabelo implantados no mesmo buraquinho. E o transplante capilar hoje em dia é feito com microscópio, ou seja, microscópio onde é feito o preparo de fio a fio e transplantado esses fios. Normalmente na linha de frente do cabelo é em fios únicos, mas de 1 a 2 centímetros, dando um aspecto de degradê na linha de entrada do cabelo, um aspecto muito natural, os pacientes ficam muito contentes e não tem esse estigma de cabelo de boneca do passado. Bom, esse foi o Minuto Sense de hoje, espero que vocês tenham gostado.